é o pátio de São Lucas. Tem algum cagueiro aí? Tem? Tá filmando aqui na janela. Sobe! Tobi? Tobi. É, seu Tobi? Tobi? É. Tobi! Vê se não tem. Nada. Carro aqui, corri tudo, seus ferrovinhos aí pra Cavagama. Sério? É. Ia perguntar o pessoal de via, pessoal de estação, onde é que tem vagão? Ah, tá lugar lá em São Lucas. Como é que chega em São Lucas, cara? E tinha tudo no pau, né? Não tinha tempo? Eu cheguei em São Lucas, cara. Aí viu os vagão do FNB e o passageiro. O problema é que quando tu vai pedir isso, o numeração já mudou tudo, já trocaram, já... Tá, tô segurando, bora. Fala, Mike.
Agora já ia ser jogar papelão inteiro, né? É mais fácil soltar a caixa aqui, ó. Como é que o cara vai navegar com esse barco aí? Pois é, até o rio. E o Santa Maria ali na frente? Essa estradinha mesmo. Tá dando uns. Ah, por que você veio? 15 km chega lá, isso. 15 km, mano? Pra cá, viradinha, daí não achei nada. Eu olhei o pátio, vi o jogão lá atrás, daí. Cortei lá. Naquele vizinho, vai lá pra. 300 vagões lá? Olha lá, as nossas tem cargueiro. Como é que era o nome daquele lá? Ali, né? Onde? Aquele irmão da Guiar. É, lá de irmão da Guiar tem vagão lá. Lá tu não foi, Guiar? Não, não, lá tem coisa também. Mas só tem. Santiago, na região tem vagão. Vai saber. Não, não.